Bom pessoal, o desafio 1 um foi proposto o seguinte, observe o modelo, ele me entregou o dinheiro, ele me entregou, aí tem, tem o caso, as frases, deram-nos a carta, deram, entregaram-lhes a cópia, entregaram, devolveram teus trabalhos, devolveram, emprestei-lhes o livro, emprestei, e aí as alternativas. Vamos lá, para resolver esse desafio, essa questão, eu preciso saber ó, um pequeno conceito, vamos lá que é o seguinte. Os pronomes oblíquos me, te, le, nos, vos, lês contraem-se com os oblíquos ou a, os, as da seguinte maneira. E ali eu tenho a relação: me mais o te, le, nos, vos e les mais o, motolho, nolo, volo, ilho. E, e aqui eu tenho os modelos, tá? Tanto no singular como no plural. Atenção, somente os pronomes os as determinam o plural das combinações. Então, se eu tiver les mais o vai ficar, lio. se eu tiver lhe mais os vai ficar os, Então é o a, os as que vai determinar o singular e o plural. Então eu não posso uh, pluralizar se for um les e eu tiver ele no singular o. Então, isso aí que acometeu lá na no desafio... então vocês têm que prestar atenção nessa situação. E ali eu coloquei alguns exemplos. tá? Vamos lá para a resolução, então. Uh, na primeira, na número um... Deram-nos a carta... então deram-nos... mais A... então feri, ficaria... deram-no-lá. E entregaram-lhes a cópia... entregaram-lhes a... então entregaram a, porque o A está no singular... Devolveram teus trabalhos, devolveram teus, então devolveram tos. Emprestei-lhe o livro, emprestei-lhes o emprestei-lhe, então seria a letra D a correta. Aí galera, obrigado aí pela participação, se inscreva aí no canal, se inscreva no Instagram, que toda semana vai ter um desafio aí para vocês. Até mais.